Olá meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Meu nome é Rogério Almeida Chaves. Pessoal, antes de dar prosseguimento ao vídeo, ó, vou deixar alguns recados aqui bem rápido para vocês. O primeiro recado é: curta o vídeo, é importante a sua curtida. Quanto mais curtidas tiver esse vídeo, mais o YouTube estará promovendo esse vídeo, divulgando esse vídeo, fortalecendo o canal. Por isso conto com o seu apoio, dê um like. O outro recado é, se você não é inscrito no canal, convida você a fazer sua inscrição e ativar o sininho das notificações, que assim que novos vídeos forem publicados, você será avisado pelo YouTube. Aqui no canal tem assuntos sobre filmes, séries, shows, livros, revistas, HQs, action figures e de vez em quando dicas de game e tecnologia. Vídeo no canal aos finais de semana, sábados e domingos, a partir das 8 horas da manhã. E também tem vídeos aí durante a semana que podem surgir, em qualquer dia, em qualquer horário. Pessoal, é, também me siga lá no Instagram, sempre eu publica aí fotos do material da minha coleção, só você clicar na descrição do vídeo, me segue lá nas redes sociais. Dados os recados, vamos dar prosseguimento ao vídeo. Pessoal, eu vim trazer para vocês aqui hoje um duelo muito interessante aqui do personagem atual aí que está bombando nos cinemas, que é o John Wick, né? O John Wick Bagaiaga, né? Quatro aí, filme tá arrebentando aí nos cinemas, todo mundo gostando, bilheteria lá em cima. E o Keanu Reeves aí demonstrando aí todo o seu talento como ator de filme de ação, né? E o John Wick é uma franquia muito legal, né? Filme de ação aí que não falta tiro e porrada, né? Do outro lado, temos aí o grande personagem da Marvel, né? que foi vivida aqui no, no cinema e também no seriado por quatro atores, né? Temos aí o primeiro ator a estrear o papel em 1988, 89 foi o Dolf né? O ator sueco de quase dois metros de altura que interpretou aqui o, o, o Frank, né? Acho que é Frank alguma coisa o personagem, né? Aqui do Dolf Landry, é, vamos olhar aqui Frank Castle, né? Frank Castle que é aqui o o personagem do Dolph Landry Frank Castle, aqui, o Punisher, né, em inglês, né, o Punisher, o, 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 aquele que, que pune, né, que faz justiça, é, punir os bandidos, né. Então são duas feras aqui, né, o Dolph e além de saber atirar muito bem, né, o personagem dele também luta muito bem, né. Enfrenta aqui a Yakuza, a máfia japonesa, né. E o John Wick, a especialidade dele é mais o combate com armas. Né? Ele é muito bom, né? É um exímio exce... um atirador, né? Então temos aqui, pessoal, qual é o seu personagem preferido? Qual personagem é o mais ágil, o mais forte, o melhor, o mais eficiente? Num combate, quem venceria esse duelo? John Wick ou Frank Castle, né? Ou Justiceiro? Você escolhe seu personagem preferido, o seu ator preferido aí. Eu vou estar deixando também, pessoal, simultaneamente que esse vídeo vai ser publicado em enquete aí, desse desafio. John Wick versus Justiceiro. Quem ganha essa batalha? Quem ganha essa briga aí? Você deixa a sua opinião. Você pode se manifestar aqui no vídeo, nos comentários, dizendo olha, eu prefiro o John Wick. Não, eu prefiro o Justiceiro. Ou eu prefiro os dois. Ou eu não gosto de nenhum. É importante que você participe, se interaja aqui com a gente, né, deixando a sua opinião. E também, se você não quiser Deixar a sua opinião aqui na descrição do vídeo, vá lá em comunidade, que no mesmo momento, é, simultaneamente, vai ter uma enquete lá para você votar. Ou você escolhe o John Wick ou você escolhe o Justiceiro. Uma das opções, ok? Pessoal, então tá aí. Esse é o vídeo. Um vídeo não vou aprofundar aqui nos filmes, sim. O foco aqui é nos personagens. Qual que é o personagem aí que você prefere? O John Wick ou o Justiceiro? Qual se os dois entrasse em confronto? quem vence a batalha. Então, fica aí para vocês aí comentar, discutir, votar, OK? Primeiramente, eu quero agradecer você que assistiu o vídeo até aqui. Eu quero agradecer pela sua audiência. Quero desejar aos amigos e amigas aqui do canal um forte abraço. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo.